estamos aqui, os Vingadores! E viemos vingar mais um problema na Zona Sul de Teresina, é ou não é? É isso aí! É com... Olha... Ah, não. Vacilei. Então, Beto, a situação aqui tá feia, tá precária, nós estamos no bairro... Parque dos... Aliás, vamos ver o sol, não é isso? Meu amigo, é sol demais mesmo. Olha só, um matagal imenso, parada de ônibus completamente abandonada e esquecida, Beto, pelas autoridades de Teresina. Nesse momento, os Vingadores já estão aí, só esperando o ônibus. Olha só, Beto. Vai lá, meu amigo, olha só como é a situação aqui, tá complicada, Beto. Meu amigo, que é isso que tá acontecendo, Beto? Aqui no bairro, é... Vamos ver o sol. Aqui a situação tá totalmente complicada. Você pode ver que os carros... Beto, isso aqui é uma mão única, ó. Isso é uma mão única. O pior não é isso, Beto. Acidentes acontecem aqui direto. Moradores esteve relatando pra gente. Pessoas já morreram aqui. A situação... Pra você ter só uma ideia como aqui a coisa é complicada. Muitos assaltos. E os Vingadores estão todos aqui, ó. Vambora, Vingadores. Vamos conhecer essa... Aqui, Beto, o pior de tudo é que é uma avenida principal. Mas detalhe, não tá asfaltada. E claro, vários acidentes já aconteceram. Olha, justamente o carro tem que desviar. Olha só como é que fica a situação. Uma situação precária, sem dúvida nenhuma, no bairro. Vamos ver o sol. Rapaz, a situação aqui é crítica, viu? Quebra carro, aqui é todo dia que tem acidente de trânsito. É muito terrível, praticamente todos os dias. Se fizesse essa outra mão aqui, era 100% melhor. Porque só uma via é muito dificultoso. Como é que tá a situação? Vocês estão achando ruim do jeito que tá aqui a situação? Mão única, né? Na avenida principal. Mais de 15 anos, parceiro, nessa brincadeira, né? E esse projeto já é dado como concluído, né? Então é uma pena. O bairro desse aí tá crescendo, né? Tudo crescendo e essa situação ridícula aqui, né? Tá certo, então. Ó, junto com a meninada e os Vingadores já estão em cima da caminhonete. Nós somos os... Vingadores! E viemos vingar mais um problema na Zona Sul, é ou não é? É isso aí! É com você, Beto!